sukadham maranam karuna milanam madura smaranam karuna kalavashadiha sakalam karunam samayadipate akilam karunam. Keep your hands open. Mantenha suas mãos abertas. Sente-se com o rosto levemente inclinado para cima, olhos fechados, e faça o som. Mm-hmm.
Stop the sound, keep your eyes closed, keep your eyes closed and place both your hands upon the upper part of your chest, just beneath your throat. Pare o som, mantenha os olhos fechados e posicione as duas mãos sobre a parte superior do seu peito, logo abaixo da garganta, e sente-se assim, com o rosto levemente inclinado para cima, olhos fechados. Yogeshwara Shivanage Bandhana Bhuteshwara Shivanage Bandhana Lingeshwara Shivanage Bandhana Jagadishwara Bandhana Madheva Bahrupiya Kandano Kandano Ijiviya Kandano
Kandana Ijivya Yanjiva Veundhana Shivarupiya Tandhano Tandhano Gnanamrita Tandhano Tandhano Gnanamrita Tandhano Tandhano Gnanamrita. Please relax your hands and slowly, very slowly open your eyes. Por favor, relaxe as mãos e lentamente, muito lentamente, abra os olhos.